publicada no Diário Oficial da União desta quarta-feira, portaria com a relação dos 6.093 atletas contemplados pelo programa Bolsa Atleta. São 236 habilitados na categoria Olímpico-Paraolímpico, 1.102 na categoria Internacional, 4.160 na categoria Nacional, 324 na categoria Estudantil e 271 na categoria Atleta de Base. Os beneficiários do Bolsa Atleta são esportistas com alto rendimento e bons resultados em competições locais e internacionais. O programa garante condições mínimas para que eles possam se dedicar com tranquilidade e exclusividade ao treinamento e a competições locais e internacionais, como o Pan-Americano e a Olimpíada. De Brasília, Luana Karen.